Um vídeo pra vocês aí da 190 aí, ó, da W190, tá? Olha aí, operador Zé Carlos. Parei pra vocês aí. Pessoal, essa máquina tá equipada com motor FPT, tá? Sistema Tier 3 e 213 cavalos, pessoal, ou 213 HP aí, tá? E a caçamba dela, pessoal, tem capacidade de 1.9 a 5 metros cúbicos de terra, tá, pessoal? Então é uma baita de uma caçamba. Quando ela tá carregando o caminhão, é 3 caçambadas só, pessoal, ou 3 conchas num caminhão truque. O caminhão tá cheinho, sai cheio. Ok, pessoal? Olha aí a máquina. Aqui, pessoal, a gente tá cavando aqui, a escavadeira tá cavando ali, ó, né, pegando a terra que a carregadeira tá empurrando, porque o pessoal não quer que cava caixa muito funda, ou muito, aquelas caixas secas, ele quer que faz um reservatório aqui pra ele, né, rampado, aí tá usando a carregadeira, justamente por isso, tá, pra deixar o buraco aqui bem rampado, pro gado ter acesso, pra na época das águas aí, das chuvas, tomar água, tá, pessoal? Então ele vai utilizar a caixa aí como reservatório de água pro gado. Ok, pessoal? Vou chegar mais perto aqui pra vocês verem o barulho do motor dela. Como eu falei pra vocês, pessoal, o Zé Carlos já tá cavando aqui e já tá acertando aqui a caixa, né, pra que o proprietário, né, fique satisfeito também, né, pessoal. E aí ele empurra todo o material ali pra escavadeira jogar em cima da estrada ali que tá sendo levantada. Ok, pessoal? O cara já vem deixando meio pronto, né? Depois ele só vai rampar aquela parte onde tá a escavadeira ali, ó, para finalizar. Então vai ser feito 3 caixas aqui, né, grande, para deixar como reservatório de água pro gado aqui, e em contrapartida nós tiramos a terra para aterrar a estrada. Olha aí.
Aí, pessoal, estamos aqui com o Zé Carlos aqui no, na gabine junto com ele aqui, tá? Vou dar uma perguntada pra ele aqui, que marcha que ele tá trabalhando aqui, pra vocês terem uma noção aí. Zé Carlos, que marcha você tá trabalhando aqui, Zé Carlos? Vai trabalhar na segunda, né? Ela é automática. Aí você quando começa, ela reduz pra primeira, né? Aham. Aqui nós acostumamos a trabalhar sempre na segunda. Aqui, ó. Pesou, ela já cai pra primeira, Zé Carlos? Isso, aí, pessoal, ele trabalha no automático de segunda, mas pesou, já cai automaticamente pra primeira. Tá ok, pessoal? Olha só. Aí de ela já vem cá na segunda, pra ser mais rápido. Olha aí pra vocês aí, pessoal. A máquina corta, que parece que não tá cortando nada. De tanta força que a máquina tem. Zé Carlos, quando você está carregando o caminhão, para carregar um caminhão truque, quantas caçambas você coloca nele? Caminhãozinho de 13, eu coloco 3 conchas. 3 conchas só? Isso. Tá vendo, pessoal? A capacidade era de 1 metro, de 1,9 a 5 metros cúbicos de terra, tá, pessoal? Como eu disse no início aí, ó. Olha só. Já vai deixando a caixa pronta, né, Zé Carlos? Para o pessoal aí ficar satisfeito, né? Aí, pessoal, vou pedir pro Zé Carlos dar uma explicadinha pra vocês aqui no painel aqui, rapidinho, pessoal, pra gente dar uma encerrada aqui, pessoal. Zé Carlos, pode explicar um pouco o painel dela aí pro pessoal aí, questão dos botões, tá? O painel aqui é bem simples, isso aqui é o botão que trava a concha, né, pra não ter movimento nenhum. Ah, tá, o botão do hidráulico, né, trava hidráulico. Trava de segurança, né, você uhum. Já tá aqui, você não consegue mexer no controle de jeito nenhum aqui, ó. Olha lá, pessoal, tá bobo, né? Simples. Isso. Movimento novo e tal. Isso aqui é o normal, né? Que é do alerta. Isca alerta. Isso. Questão do painel aqui, Zé Carlos. O painel aqui é bem simples, né? O primeiro relógio aqui, Zé Carlos. É a temperatura de... Do arrefecimento? Isso. Isso aí é do óleo, né? Da transmissão? Da transmissão. Isso. Esse é o óleo hidráulico, né? Aham. E o de baixo aqui, o combustível, Zé Carlos? Aham. Ah, tá aqui o computador de bordo dela, né, Zé Carlos? Aham. Ok, Zé Carlos. Pessoal, Zé Carlos, termina de mostrar pro pessoal aí a questão do manche aí, tá? Do joystick. E a balança, que ela tem uma balança também, né? A balança quase nós nem usamos, né? Pro nosso serviço aqui. Aham. É bem simples de usar também. Joystick aí, Zé Carlos, esse joystick, botão em cima. Isso aqui é a reversão, né? Frente e trás. Frente e trás, neutro. Aí não precisa usar a manopla aqui. Não. Da lateral, Zé Carlos. Justo. Ah, então ela faz o sentido total da manopla. Aham. Ok, Zé Carlos. Dá mais agilidade, né? No sim, trabalho. Sim. A questão aqui, Zé Carlos, dos botões aqui do painel. Esse botão aqui é o automático, né? Pois nós podemos trabalhar manual. Uhum. Automático. Esse aqui é o do... Como é que fala? Da transmissão? Isso. Transmissão, né? Aí esse aqui é do engate, né? Se você puder trabalhar aqui pra... debreagem, né? Que fala, né? Sim. É mais fácil. Aqui o ventilador, trabalho automático. O reversor do ventilador? Isso. Ok, Zé Carlos. Aqui é os botões de... Nivelamento da concha, né? Ah, de flutuação da concha aí tem também. Tá funcionando esses botões de flutuação, Zé Carlos? Tá. Mas ok. Você viu que nós trabalhamos, não compensa trabalhar. Não compensa trabalhar, né, Zé Carlos? Ali os botões de luz, né? Da cabine. Aham. Esse aqui é o de. Okay. O teto lá. Sistema de ar-condicionado. Do ar-condicionado, os botões aqui. Ok. Certinho. Tô vendo que a tua máquina tem um somzinho também aqui, né, Zé Carlos? Oh, muito bom, hein? É original esse aparelho, Zé Carlos? Esse é. Ok. Original de fábrica.
Certinho. Aí, pessoal. Vocês veem o conforto, pessoal, da cabine aqui, que da máquina que o Zé Carlos trabalha aqui, ó. Que tá eu e ele dentro da cabine aqui, né? Fica um pouquinho apertado, mas o conforto pra ele é muito tranquilo. Zé Carlos, só uma pergunta. O banco dele é ar ou aspiral? Mola? Ar. Ar. Ó, aí, tá vendo só, pessoal, o conforto da máquina? A New Holland melhorou muito, né, Zé Carlos, com relação às máquinas dela, né? Zé Carlos, mas isso aí. Obrigado pela explicação aí, Zé Carlos. Uma próxima aí, vamos fazer uma prévia, tá? De manutenção dela aí pro pessoal. Tá ok, Zé Carlos? Beleza, mãe. Zé Carlos, muito obrigado, meu amigo. Pessoal, pra vocês verem, o Zé Carlos, ele trabalha sempre com automático ali de segunda. Assim que o equipamento pesa, precisa fazer força, ele cai pra primeira, tá? Automaticamente, tá, pessoal? E então, assim que ele aliviou, ele volta para a segunda. Entendeu? Ah, pessoal, uma próxima a gente vai fazer um vídeo dela, uma periódica. Aí o Zé Carlos mostra tudo, a questão de manutenção, nível de óleo, tudo certinho para vocês. Tá ok? Pessoal, vou ficando por aqui, pessoal. Tá? Um abraço a todos aí. Curtam, pessoal. Compartilhe o vídeo. Tá? Comente. Tá ok, pessoal? Pessoal. Até mais, pessoal. Um abraço a todos aí. Um abraço ao Charles aí, pessoal.